Que? É Isa, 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 Isa. Ah, Nani! Sasuke Kumo! Nikita? Então tá, pessoal, a gente chegou num hotel agora. Dá pra ver, né? E esse aqui é o nosso quarto, eu vou mostrar pra vocês rapidinho. Quando você entra, tem esse lugarzinho aqui pra colocar os tênis na direita. Você entra e tem primeiro o banheiro aqui. Aí tem o cagadouro pra dar aquela cagada brava. A pia. E aqui é o chuveiro. E essa aqui é a sala. Uma cama, uma mesinha, uma cadeira ali. E tem, parece que é tipo um hotel business, mano, entendeu? Então tem essa mesa, uma televisão aqui, geladeirinha. E essa é a nossa vista aqui de fora. É um parque que tem gigante aqui na frente. E esse aqui é um estádio de beisebol, parece. Sim, mas é. Galera, eu tô aqui em Yokohama agora, que é um estado do lado de Tóquio, fica em Kanagawa. Hoje é dia 27 de julho e amanhã é meu aniversário. A gente pegou um hotel aqui do lado. A águia, ela tá colocando as bexigas e tudo, tipo, enfeitando o quarto. E ela me expulsou do hotel. Então, mano, eu tô dando uma volta e eu achei uns prédios aqui, mano, super lindo. Meu europeu, entendeu? Eu quero mostrar pra vocês, mano, é muito bonito aqui. Se liga, velho. Dá pra ver? Isso aqui, ó, tá escrito ali, ó. Kanagawa Ken Ritsu Rekishi Hakubutsukan, em japonês. É um museu. Se liga, mano, mó bonito aqui. Olha a rua, mano. Tipo, cheio de árvore, entendeu? Eu não lembrava que era tão bonito aqui. Ó, essa aqui é a frente do museu, mano. Caraca. Caraca, mano. Ó os prédios lá atrás também. Bem grande a cidade aqui, mano. Bem grande. Eu não sei se tá dando pra me ouvir direito. Mas, sei lá, mano, parece que eu tô viajando pra outro país, entendeu? É totalmente diferente de Tóquio aqui. Olha isso, mano. É tipo, sabe? Verão, é diferente, prédio bonito, entendeu? Se liga nesse aqui, mano. What the? É uma mistura meio que de prédio antigo com moderno. Olha que lindo esse negócio, velho. E aqui tem pouco estrangeiro, parece. Então todo mundo tá me olhando com uma cara de bunda que vocês não têm noção, mano. Eu não sei se é porque o meu aniversário tá perto e a gente tá aqui em Yokohama, meio que fazendo essa viagem. E, mano, fazia tempo que eu não me sentia assim, entendeu? Tipo, genuinamente, sabe? Sei lá, eu tô tão leve, mano, sei lá. Tipo, com tanta coisa acontecendo agora no momento, quantos problemas acontecendo, assim. Mano, eu meio que tô dançando no meio da tempestade, entendeu? Tá, tipo, sendo muito da hora. Hoje. Ontem foi uma bosta, hoje tá sendo da hora. Cara, meu pai tinha uma moto igualzinha essa daqui, só que toda preta. Lá em Guma. É uma das melhores motos, mano. É muito da hora aquela moto. Agora eu tô andando pro centro pra ver o que que tem lá nesses prédios altos, assim. Vamos ver se tem alguma coisa da hora. Vamos dar um rolê porque a mulher me expulsou de casa, mano. Do hotel, mano. Tô pé da vida. Tô nada, mano. Tô super da hora. Tô de fone de ouvido aqui, mano. Agora há pouco eu tava ouvindo Poesia Acústica 9, mano. Vocês estão ligados no que eu tô falando, mano? É tipo, super vibe, mano. Eu tô agora. Xiii. Agora são 4 da tarde quase. Eu ainda não comi nada, não bebi nada, mas nós tá a 100, mano. Não é só eu, não, que quando chega assim em cidade grande, pensa, tipo, imagina se eles tacassem uma bomba aqui, mano. Tipo, tanto de gente que ia morrer. Sou só eu que sou meio psicopata ou não, mano? Vocês também. Deixa aí nos comentários. Então, pessoal, a gente chegou numa parte de Yokohama que chama Minatomirai, que é a parte central, entendeu? Todo mundo que vem passear aqui em Yokohama, todo mundo vem aqui no Minatomirai. Por quê? Porque ele tem esse parque temático aqui, entendeu? Ali, ó, tem a roda gigante. É roda gigante que chama aquele negócio, né? Ali, ó. E tem esses negócios aqui que eu não sei o nome em português, que fica andando aqui. Não é pra ficar no meu dedo, caramba. E tem um barco ali também, que na última vez
Na última vez que eu vim aqui pra Yokohama com meus pais, que quando a gente tomou a vacina pro corona, mano, então, tipo, alguns anos atrás, a gente foi naquele barco ali e deu uma passeadinha por aqui. É bem da hora pra trazer, tipo, vem com criança, entendeu? Se você tem filho e tudo, vem pra cá, dá um rolezinho. Também dá um date romântico com a namorada. É um lugarzinho da hora, mano. Diferente, não é tão cidadezona, entendeu? Não é tão, tipo, cidade e nem é interior, entendeu? Tem bastante gente, mas é um clima mais aberto, porque tem água, um monte de árvore pra tudo quanto é lado. Super chill, mano, super chill. Cara, imagina o preço, o aluguel pra morar nesse lugar aqui, velho. Deve ser uma grana. Acabei de lembrar, pessoal, que a Águia tinha falado pra mim pra gente vir no Minato Mirai à noite junto, dar uma passeadinha. Então eu não vou ir pra lá, vou voltar pra perto do meu hotel, que lá tinha um parque gigante na frente do hotel. Então vamos dar uma andadinha lá, tô ouvindo uma musiquinha aqui, ficar suavão, mano. E tá ventando pra caramba. E só pra já deixar falado, mano, essa câmera aqui não é minha, tá bom? Eu não sei como fica o som dela, a minha voz. Então se tiver uma bosta, vocês me perdoem, tá bom? Vamos lá andar então. Pessoal, eu esqueci de falar pra vocês o motivo da gente ter escolhido Yokohama pra passar o meu aniversário. Como eu falei agora há pouco, hoje é dia 27, amanhã é meu aniversário, dia 28. E amanhã à noite a gente vai ter um evento de barco, que ele vai sair da doca ali, bem no parque. A gente vai pegar o barco e passar a noite, das 7 da noite às 10 da noite, 3 horas. Em um barco, fazendo festa, um monte de coisa, e eu vou filmar tudo. É por causa desse evento que a gente tá aqui em Yokohama, tá bom? Então, hoje é tipo um dia de preparação pra gente não ter que vir amanhã correndo pra cá. E como hoje, passando a meia-noite, já vai começar o meu aniversário, então a gente decidiu festejar aqui em Yokohama, tá bom? めっちゃすごいじゃん。ああ、ここにさ、写真撮る。あ、そうなの。ここから撮る。まあ、ちょうどいい感じになる。本当だ。ペロ上がったん。ハッピーバースデー。ちょっとね、これ見た。あ、そうなの。髪。ガチじゃん。ちょっと見せて。めちゃめちゃいい感じ。はい、23歳の抱負は? Pessoal, peraí que eu tô no céu. Eu tô aqui de volta no hotel. E a Águia, eu acho que ela foi buscar meu presente, alguma coisa assim. E eu abri as minhas notificações. Teve um congresso nos Estados Unidos. E eles acabaram de achar, mano, um UFO. Eu não sei, tipo uma nave espacial alienígena, mano. Que doido, velho. A entrevista, o congresso que teve, foi dia 26. Foi ontem. Ontem o negócio. Será que eles estão vindo pra minha festa, mano? Eu queria falar isso pra alguém, então eu liguei a câmera aqui e tô falando com vocês. Que doido, mano. Non-human, I don't like to denote origin. I guess human or non-human biologics. Non-human, and that was the assessment of people with direct knowledge on the program I talked to that are currently... What the fuck? O cara falou, not human. Que doido, velho. Tá, voltando aqui à realidade. Eu tô aqui no hotel agora. A Águia fez, como vocês viram. Essa parede aqui linda. Ela que... Eu falei pra ela que não precisava fazer, mas ela insistiu que queria fazer pra mim. Ficou da hora, né? Não, mano. Que da hora, olha. Ela tá voltando aqui pro hotel, ela acabou de me ligar. E a programação de hoje, mano, a gente vai sair pra... Peraí. E a programação, mano, pra aqui pra agora tarde, ela quer tirar algumas fotos aqui nessa parede. E depois disso, acho que a gente vai sair pra comer em algum lugar aqui perto. E à noite, acho que ficar relaxando aqui no hotel até da hora do meu aniversário, tá bom? A gente tá no restaurante chinês agora.
que pode comer à vontade, não tem limite. Aí ela tá pedindo, mano, ela já pediu uns 4, 5 desse aqui. É carne de pato. Isso aqui é o bolinho do Kung Fu Panda. お、シャンザイ、お、ビンチリン。お、シャンザイ、お、ビンチリン。ビンチリン。ビンチリン。残り50秒。てめえどこ撮ってんだよ。5、4、3、2、1。あれ?まあいいか。え、飲まないの? 23歳に。お、なれよ。もうダメ。じゃあ。じゃあ。7月28日。お誕生日おめでとう。ありがとう。はい、23歳の抱負を。 ねえ。本当。私はうまくいけば大学卒業できるしさ。人生チュートリアル終わりや。ちょい怖いよね。怖いんだ。まあ一人ならまだしも。君がいるから。責任感あるし。遊びは終わりだね。いっぱい頑張ってからまた遊ぶか。 23でも大人な感じじゃない?なんか20とか21ってさ、まだなんか大人になりましたみたいな感じでさ、23ってなんか大人って感じ。わかんない。なんかそれ言われて考えたけど、知らない23歳だったら、大人かもしれない。うん、大人ですよ。俺自分を知ってるから、大人になりたくてもなんかなれねえんだよ。でも周りから見たら大人なんだよ。 それが面白い。これマジで可愛い。多分人生で初めてもらったバラだよね。バラっていうか花だよね。やっぱたくさん花もらってるから、あーちゃんは病に。本当だよ。おめえに花、なんでいくら使ったの?車買えるぞ。花だけで。いくら使ったの? 花毛チェック。鼻毛ついてますね。